Olá, pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Funesp com essa figura lindona aqui, ó. Dá uma olhada, deu mais trabalho de desenhar essa figura do que você vai ver que para resolver essa questão. Se você quiser ver a resolução dessa prova e das outras questões, dá uma olhada nessa letra aí que tá a prova completinha, porque essa daqui é a última questão dessa prova. Geometria bem caprichada, a figura até assusta, mas não precisa ter medo porque você vai ver que é bem sossegada a resolução e dá pra você resolver numa boa. O enunciado dessa questão tá aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube, só que não dá pra colocar as figuras, então você pode acompanhar isso lá no site do Matemáticas, ou então você espera um pouquinho que eu vou deixar aqui a figura aqui na tela. Você pausa o vídeo, tenta resolver, pega um lápis, uma caneta, um papel, uma borracha e tenta resolver. Aí depois, quando eu fizer a resolução, você vai ver que é bem sossegada e você vai entender facinho, beleza? Então eu vou deixar a questão na tela para você resolver. Foi! Primeiro vamos dar uma olhada na figura, já que eu desenhei antes, né? Então vamos ver a figura aqui pra gente depois ler o enunciado e entender. Isso aqui então, ó, é um bloco, dá pra gente perceber um bloco, porque é um sólido, né? É uma figura 3D, porque tem três dimensões, ó, comprimento, largura e altura. Tem os três eixos aí. Aqui esse lado vale 30 centímetros, aqui esse lado vale 20. Aqui tem um lado aqui, ó, que a gente não sabe a altura total. E cada pedacinho daqui, cada fatia desse bloco aqui vale 5 centímetros. Tudo em centímetro, que beleza. Não vai precisar fazer a conversão de unidades, pelo menos aqui. E vamos ver agora o enunciado, porque aqui a gente não tem muito o que fazer. Porque se a gente multiplicar esse lado vezes tudo isso daqui, que a gente não sabe a quantidade total, por isso que tem esses três pontinhos aqui, ó. Quer dizer que aqui também, ó, tem os três pontinhos, a gente vai encontrar o volume desse sólido, o volume total disso aqui, de dado que a gente consegue tirar dessa figura. Até agora, sem ler o enunciado, é isso. Vamos ler o enunciado para ver o que é que a gente consegue. Vários blocos de papel, todos iguais entre si e cada um deles no formato de um prisma reto de base retangular, com 30 cm de comprimento e 20 cm de largura e 5 cm de altura, foram empilhados conforme mostra a figura. Então, cada pedacinho desse daqui, ó, cada lajotinha aqui, ó, é um bloco de papel que foi empilhado. Então, cada bloquinho aqui tem a altura de 5. Então, ó, 5, 5, 5, 5. Então, foram vários bloquinhos aqui. E ele fala que é um prisma reto de base retangular. Então, é um prisma reto porque são faces paralelas, que é reto e tem a base que é um retângulo. Dá uma olhada nisso aqui, sem olhar a altura, ó. Isso aqui é um retângulo, olhando de cima. Aqui, ó, 30 centímetros, que vale isso daqui. E aqui, esse pedacinho que é o mesmo que esse aqui, aqui e aqui, que aí vale 20 centímetros. Por isso que fica esse nome chique, prisma reto de base retangular. Vamos pular a figura que a gente já viu e vamos ver o que, que ele continua dando de dado do problema. Se o volume total dessa pilha é 45 mil centímetros cúbicos, então o volume total, 45 mil centímetros cúbicos, o número de blocos dela é... Vamos entender aqui. Eu falei para vocês, se a gente multiplicar essa dimensão vezes essa daqui, com todos os bloquinhos que a gente não sabe a quantidade de blocos, vou colocar assim, ó, blocos. Como a gente não sabe, vamos chamar de x, quantidade de blocos de x. Se a gente pegar esse x, essa quantidade que a gente vai descobrir, multiplicar por 5, vai dar a altura total. Se a gente multiplicar por esse lado vezes esse lado, vai dar o volume total. Então, o volume total é 5 vezes a quantidade dos blocos, porque esse 5 é a altura de cada bloquinho, vezes 30 centímetros, vezes 20 centímetros, igual a 45 mil centímetros cúbicos. Como tudo está em centímetro, centímetro e aqui centímetro, tudo, inclusive o volume total em centímetro, é só fazer essa conta. E a letra X é já o resultado que a gente vai descobrir no gabarito. Então vamos fazer essa conta aqui, ó. Se você tem dúvida nessas passagens aqui e tudo mais, dá uma olhada no curso de matemática básica, que é só clicar nessa letra aí, que você não vai ter mais dúvida e vão resolver bastante exercício, ok? Então vamos fazer isso daqui. Então vai ficar assim, ó. 5 vezes 30 vezes 20 vai dar 3.000 vezes x, igual a 45.000. Esse 3.000 vai passar dividindo, vai ficar x igual a 45.000 dividido por 3.000. x igual a... Pega esses três zeros aqui e manda ele embora, a gente simplifica. 45 sobrou, né? 45 dividido por 3 e x igual a 45 dividido por 3, x igual a 15 blocos.
e 15 blocos, está na alternativa E, ok? Então, a gente descobriu a quantidade total de blocos. E se a gente pegar esses 15 blocos e multiplicar por 5, vai achar a altura total, que poderia ser também uma questão da prova. Mas ele queria só a quantidade total X desses blocos que a gente denominou X. Se você se enroscou em algum lugar, volta o vídeo, vai anotando devagarzinho toda a resolução dessa questão. O mais importante é você entender o enunciado, ver todos os dados, para depois partir para fazer as continhas. E se as contas te assustam, te enroscam, tem o curso de matemática básica, que nem eu falei para você. É o primeiro link aqui na descrição desse vídeo. Muito obrigado por assistir essa questão até aqui, por assistir a correção de mais uma prova da Vunesp e desse ano, né? Fresquinha de 2020. A gente se vê na próxima resolução, próxima questão, próximo vídeo, próximo tudo. E inscreva-se aqui no canal para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado e tchau!